Salve, salve, galerinha do canal. Mais uma história aí pra você. Hoje vamos G5. Você é louco, galerinha. Se liga no setup, hein, mano. Aí é paixão, né, mano. G5 caiu no gosto da galera. Olha como o bichão ficou bonito. Vamos contar essa história? Salve, meu mano Gu. Salve, chegou sua hora, hein, parceiro. Chegou. Demorou, mas chegou, hein. Firmezinha. Tranquilo? Tranquilo. E aí, cara, conta a história um pouquinho desse bichão aí. Rapaz, bichão, sonho de infância, né, mano? Desde quando era molecão, lançou aí em 2010, aí o bichão sempre foi apaixonado pelo G5. Sim. Desde que saiu, mano, aí fui atrás junto com a minha esposa, ela dando sempre o maior apoio pra pegar, né, mano? Sim. O bichão, ela gostou pra caramba também quando eu mostrei pra ela, né? E foi ela que sempre tá ajudando aí também a montar o parceira, bichão. Parceira, né, cara? Parceirona. Quanto tempo com o bichão? Tá indo pra 4 anos. 4 anos, hein, galerinha? Pegou o originalzinho? Todo original. Foi eu que fiz nele. Aí aos pouquinhos vem modificando. Aos pouquinhos tá modificando também. Aí, galerinha. E foi o primeiro que você foi atrás, assim, e pegou ou demorou pra pegar? Cara, de início, eu peguei um puto. Sim. Peguei um puto, porém não deu muito certo. Deu uma zoadinha nele, devolvi pro dono e o parceiro meu foi numa agência, pegou o dele lá, falou, mano, tem um G5 lá, que eu sempre falava pra ele do G5, né? Sim. E ele falou, tem um G5 lá. Eu falei, fala pra mandar foto. Na hora que eu falei... Era eu falei pra minha esposa, ela falou, é esse. É falei, esse. É esse mesmo. E aí, galerinha? Pretão. Era preto mesmo, você queria? Era preto. Era preto, galera. Mesmo. Preto é difícil de cuidar, né, cara? Preto é, mano. É um trabalho do caramba. Mas pra mim é um dos carros mais bonito limpo, cara. É, quando tá limpo, ó, perfeito, mano. É lindo, hora. Galera. Olha o setupzinho aí. Vamos falar aqui na frente? Bora. O que, que você aprontou aqui na frente? É originalzinha? A frente tá toda originalzinha, mano. Ai, galerinha. Não fiz nada ainda. É. Pretendo ainda meter uma máscara negra, né, nos faróis. É. Fica legal, mas aí, mano, com o setup da roda ficou legal assim. Sim, porque sim. Todo mundo faz máscara negra, né, faz cara? Faz máscara negra, é. E a frente é toda original. Oh. É, ele já veio com milha. Não, milha ele não veio, ele não é original. Então qual é o modelo desse carro? Porque tem vários G5, na verdade, né? Ele tem vários G5, mano. No, pior que no documento só vem marcando mesmo Gol 1.0. 1.0. Esse é o básico. Esse não, é o de entrada. Completo. Esse é completo? Completo. Caraca aí, galerinha. Direção, ar, ele é 1.0, mas é completaço. 1.0 completaço. Aí, galerinha, ó. É difícil, hein, cara? 1.0 completaço, hein? Difícil, né, mano? É. Tá aí o bichão aí. É, galerinha. E qual foi o primeiro setup que você fez nele, Gu? A primeira, mano, eu montei uma suspensão a rosca nele. Sim, já de cara. De cara. De cara não. Na verdade, eu fiquei 1 ano com ele ainda originalzinho. Sim. Né? Depois, minha esposa, eu fiquei falando pra ela, quero rebaixar o carro. Aí ela só chegou, ela só pegou e falou, vai lá, baixa. Ela me deu a primeira suspensão. E a bichona gosta. Ela gosta, vai nos eventos comigo. Caraca, ela que te deu de presente. A suspensão a rosca foi, ela que deu de presente. Aí você andou nas originalzinhas. Nas originalzinhas, mais um aninho também. Depois vem cá, coloquei as rodas. Essa roda? Essa roda já. Então vamos falar dessa roda aí, que roda é essa? Essa roda é uma roda do Golf GTI. Aí galerinha, ó. É do Golf GTI, aro 17, tala 7. Aí galerinha. Anda liso, né, Gu? Anda liso, roda. É. Mas com os pneus, mano, dependendo da altura que anda, ainda dá uma pegadinha ainda também. Qual o pneu que você tá usando? É um 9540. É, pega, né, cara? Pega pra caramba. Pra quem anda abaixo, tem que ser o quê? Um 85, né, cara? 85, é. Mínimo, né, mano? Mas hoje tá caro. Dorme, tá. Pra trocar hoje, galera, tá caro. Dá uma olhada já pra trocar. Tá na faixa de quanto, Gu? Mano, o cara tava falando 600, em média de 550 a 600 reais cada Exatamente, um. Galera. Encareceu muito, infelizmente, encareceu muito. Né? Mas é o próximo upgrade, né, cara? É o próximo, é o próximo. É, porque pra andar mais baixo, galera, mais não baixo, tem jeito. Tem que diminuir o pneu. Diminuir. Mas, ó, o setup tá bem confortável, galera, ó. E desce bem, né, Gu? Você fez algum trampo aqui? Não, na caixa? Digo, aí atrás não tem nada na caixa. E aqui tá todo baixo? Tá todo baixo. Aí, galerinha. Aí, ó, lindinho. A frente, o que, que você fez de trampo aqui na frente? A frente, ele tá com... O Gol G5 só tem um lado, né, de longarina. Sim. Tá com esse lado da longarina aqui feito. Só cortou longarina? Só cortou longarina, só. Bandeja, nada? Nada. Tudo originalzinho? Tudo original. Aí, galerinha. E ficou baixinho, Gu. Ficou legal, baixinho, ó. Se tivesse com os pneuzinhos ainda um pouquinho mais... Abaixava mais. Abaixava mais, mas ainda abaixou legal, hein? Abaixou legal, galera. Se liga, legal. Ó. Aqui engoliu o quê? Um? Dois dedinhos? Dois dedinhos, Jota. Dois dedinhos ainda. Aí, galerinha. Ficou legal, hein? Lindo, mano. Ficou lindo o setup, Gu. Parabéns, mano. Traseirinha, o que, que você modificou aqui? A traseirinha, a tela tá toda original ainda. Toda. Também. Já vi que você é roda e chão, né? É roda e chão. É roda e chão e som. É roda, chão e som. E som, galera. Porque roda aqui também. Tem som. O bicho gosta, galera. Roda seca. Aí, ó. Então vamos de porta-mala, então. Que abre aí pra gente ver. O que, que
que você aprontou aí? Aí, galerinha. O que você tem de som? De som eu tenho um Triton 1650 RMS. Nunca ouvi falar desse Triton, não? Cara. É novidade? É um modelo novo. É novo? É, recentemente que a Triton lançou. Sim. Também. É 1650. Caraca, meu. Seca, secão mesmo. É pra fechado. Pra aberto também. Pra aberto também. Pra os dois. Ah, é sub-UF. É UFER, na verdade. É UFER. É UFER. Aí, galerinha, ó. E toca muito. Toca muito, arrebenta. Caraca. Cornetinha tem a D250 Trio. Não tem jeito, Selênio, ó. É, Selênio. Selênio, é... não tem jeito. O Twitterzinho. Também da Selênio. Também da Selênio. Esse é 200 watts? Esse é 100. 100. 100 watts. E aqui? 200. 200, galerinha. E, mano, deu um acústico bom, cara? Tanto pra fora e pra dentro? Deu, deu. Gostei, gostei. Eu sempre gostei de um som desse jeito mesmo, né, mano? Uma pancadinha seca. Mano, a gente viveu isso. Na infância, todo mundo passava com som, né, cara? Com som, estrondando, né? É, e sempre... Tá, chegou a hora de montar o meu também. Se Deus quiser, aí chegou, galera. E pra empurrar tudo isso, o que você tá usando? Eu tô usando só pro sub um Stetson 2K5. Sim. Né? Pra as cornetas. Tá com a corneta, né, na verdade. E o Twitter, uma ST400. E uma fonte usina, né, mano? Também tem que 20 amperes. Porque a gente às vezes vai pra um fluxinho, né, cara? É, tá, no... Toca aberto, né? Pra não passar vergonha. Não tem vergonha da bateria descarregar, né? Não tem bateria auxiliar. Não tem. Não ela tem. Tinha, mas eu acabei tirando que deu uma zoada nela. Sério? Foi pro saco ou foi uma instalação? Não, colou as placas mesmo. Puta, zoada, mas ajuda, né, Gu? Ajuda. Ajuda no desempenho. Aí, galerinha, mas show de bola. O kitzinho ar tá todo aqui debaixo, num fundo falso que eu fiz. E aí tem. Aqui, é pesado, cara, pra tirar? É um pouco. É um pouco aí, ó. É um pouco. É trabalhoso, galera. É. Mas tá tudo embaixo, tudo embutidinho. O kit da suspensão tá tudo embaixo. O que você tem de suspensão, então? Eu tenho um kit Airhead Black, da Castor mesmo, né? Completo. Completo. É... Cilindro de alumínio? Cilindro. Só tô tendo... Só vou precisar mesmo instalar os sensores de posição, né, mano? Sim. Também. É um compressor? É um compressor. Mangueira prensada? Não, ainda tá de PU ainda. PU. Ainda mas sem BO? Sem BO. Agora... Quanto tempo tá montado? Na suspensão a ar agora tá 8 meses. 8 meses, aí, pegou zero. Peguei zero. Hoje um kitzinho aí, cara. Fala aí pra galera, quanto tá saindo assim? Mano, agora deu uma aumentada, hein? Deu, né? Deu, agora um básico assim, mano. Uns 4 pontos quase mesmo. É o básico, é né? O básico aí. Sem sensor. Sem sensor. É, galerinha. Sem sensor. Mas, cara, fala a verdade, vale a pena. Vale a pena. Meu, vale o investimento, galera. Porque investimento. Assim, a estrada tá ruim, levanta, né, Gu? Não estraga o carro. Entendeu? Até porque onde eu guardo o carro é uma garagem, né, mano? Ó, é a rampa. Pitona, rampa. Se não for ar, não dá. Se não for ar. Quando era com a suspensão rota, eu tinha que colocar uma madeira pra conseguir subir na garagem. Puta, que não entrava. Mano. Não subia. É judiado. Dá uma judiada. É, dá uma judiada, galera. Judiada. Mas ficou tópico. Ficou aí. Vamos mostrar então as posições que você roda pra galera? Bora. Mas tá bonito, né, galerinha? O G5, cara, caiu na graça, né? Puta, mano, é um carro que é acessível, a manutenção é legal, né, cara? Sim. Teve algum prejuízo, assim, de manutenção com ele nesses 4 anos? Mano, assim que eu peguei ele, estourou o radiador e o resto foi manutençãozinha de rotina. Só isso, né? De surpresa? Só isso, de surpresa, só. É econômico? Econômico. Econômico, galerinha. Não é nada. É. O pessoal fica falando, que nem minha avó, minha mãe, ah, você vai ficar indo, vai ficar gastando gasolina. Mas, rapaz, meu carro não bebe nada. Não bebe nada, né? Vamos que... Mesmo com a gasolina lá em mesmo cima, com a né? gasolina lá em cima... Tá fazendo em média quanto aqui? Na cidade, mano, eu acho que ele tá fazendo uns 10. Na estrada ele faz uns 16. Tá bom, né? Cara, tá bom. Pô, o peso que tá o carro, que é suspensão, sim, som e roda, tá ótimo, cara. Ficar também toda hora trocando de marcha pra diminuir, passar roubada, né, mano? Então é isso aí. Gastando um pouco mais, né? Não tem jeito, né, cara? Não tem jeito. Mas eu vou mostrar as posições então. É tudo no olho, então. Tudo no olho. Tudo no olho. É, galerinha, não tem jeito. Mas logo menos vai vir o upgrade aí de sensor. De sensorzinho. É. Como que é no controle, então? Explica aí pra galera. O controle, né, ó. É as três alturas programadas, que são, sim, as de rodagem. Aqui, baixa o carro inteiro. Sim. Acionamento roda por roda. Também, duas na frente, duas atrás. Também assim, vai. Aqui... Daí, aqui você roda. Aqui eu rodo um pouquinho mais alto ainda aí, que ó. Essa aqui. Aí, assim, mais ou menos. Galera, porque aqui na Zona Sul o bagulho é louco. Fala aí. As estradas é ruim, né, Gu? As estradas é ruim demais. É muito buraco, galerinha. Tá todo aí, originalzinho, ó. Não tá chapeado ainda. Tomar um cuidado. Tem que cuidar. Já arranquei até o protetor de cárter já. Já foi pro saco. Já foi pro saco já. É, não tem passou jeito. Em cima da tartaruga, mano. Levou. Não, a tartaruga levou embora. Não tem jeito. A gente que anda abaixo, galera, sim, é complicado, mano. Complicado. E é bom chapear a frente, hein, Gu? Sim, sim. Pelo menos a
parte do motor, né? É, pelo menos motor e câmbio tem que garantir, cara. É. E aqui você roda liso dessa alturinha. Roda liso, essa altura. Aí, galerinha, ó. Pulindo um dedinho. E traseria também um dedinho. Aí, ó. E ele sobe bem? Sobe a altura dele. Aí, ó. Aí ele tá todo alto. Todo alto. Aí, galerinha, sobe aí bem, ó. Aí, tá. Esse é o limite. Esse sim. Aí, galera, sobe bem, pô. Originalzinho, né, cara? Originalzinho, né? Todo alto, original. Sobe originalzinho. Todo original. Top. Vamos falar de interna? Interna, bora. Bora lá, mostra pra galera. Vou pro outro lado. Tá bonito, ó. Mais um, né, galera? Registrado. Caralho, 006, né, mano? Os caras é monstro, bicho. Aqui a quadrilha é grande, galera. Mais um aí. Então aqui, o que você modificou, Gu? Aqui ele tá todo originalzinho ainda. Aí, galerinha. Eu peguei ele. A única coisa que foi modificada mesmo foi o volante. Os banquinhos. Né, tá volante aí, galerinha. Volante. Qual o modelo desse volante? Esse é o do Golf MK7. MK7. Aí, um sonzinho. Sonzinho. O que você tem aqui? Um pai. Tem que ter, né? Um pai, né, cara? É de lei, né? Top já pra poder dar uma regulada. É o golfinho? É o Não, esse é o Mixtrax. Estágio. Mano, tem regulagem demais, né, Gol? Tem, esse tem bastante. Esse aí, galera. Pra quem gosta de som, não tem outro, né? Já tive outro Pioneer, mas esse tem mais. Sim. Aqui, como você disse, né? Top, né? É completaço. Completaço. Aí trava vidro e direção. Trava direção. Quando você liga o ar, sente muito, cara? O rendimento dele assim, ele fica muito fraco? Ele não fica fraco, ele fica um pouco fraco na subida. Só. Porém, é aquela coisa que eu te falei, ele é econômico com ele desligado. Ligou o ar, parece que é um 2.0. É. Começa a dar uma baixada na gasolina. Não tem jeito, né, cara? Não tem jeito. Ainda é milzão. Milzão ainda. É. Aí na subida dá uma encraquejadinha. É, mas é normal, galerinha. Normal. Então tudo originalzinho, né? Vamos falar de motor? Bora. Bora. Mas vai vir planos aqui pra dentro. Vai. É. Vai vir todo caramelo. Não para, velho. O bicho não para. Vai vir couro. Couro. É. Tem ar, né, cara? Dá pra usar o couro. Sim. Então aqui não tem novidade. Vai vir maldade ou não vai vir maldade? Aqui, por enquanto, eu pretendo deixar ele original, originalzinho, né, cara? Ainda no motor, aí, eu não pretendo mexer muito, não. 1.0 de lei. 1.0. Tem novidade. Bateria aguenta aí? Bateria. Aqui, né, também tem um disjuntor do som, de 200 amperes. Tem que ter, galera. Pelo amor de Deus, não coloca de residência, não, galera. Não. Tem que ser esse, ó. Esse, galerinha. Então, ó. É, 200, senão não aguenta, né, Gu? 200 amperes. Aguenta. Porque, assim, quando der pau, ele desarma antes, né, Gu? Desarma. Se tiver um pico muito alto, né, mano? De ele vai desarmar pra você não perder o som, não, galera. Não perder o som. Não usa de não. casa. Não. Usa esse. Qual é o investimento, Gu? Garantia própria. Experiência própria. Aí, eu ó. Já usei de casa. E aí, deu B.O.? Deu B.O. Deu B.O., Errou, galera. Quando não tava toda tocando, parava toda hora. É. Mas aí, colocou esse, acabou o problema. Acabou o problema. Qual é o investimento? Oi? Do... Esse daqui eu ganhei de um parceiro meu, mano. Ganhou. Ele que me deu. É. Ele que me deu. E esse é de 200, né, cara? 200 Senão não aguenta. Não aguenta, galerinha. Porque eu tinha um som mais forte nesse carro, né? Sim. Antes da suspensão a ar, o porta-mala era... Tava forrado. Eita, velho. Duas tornadonas, cheio de som. É. De ler, a gente gosta, né, cara? Eu também gosto. Não abre um monte de corneta e alto-falante, cara. Sim. A gente que gosta, mano. O problema é só o pessoal que, às vezes, dá os vizinhos, né, mano? Não gosta, não aguenta, cara. Chama... De vez em quando chama as autoridades aí. Mas não tem jeito, né, cara? Pra mim é inveja, cara. É inveja. Cara. Mas isso aí, demais é isso, né, Gu? É isso, né, mano? É. Espero que vocês tenham gostado, galera. Quer mandar um abraço, um beijão pra namorada, que é uma parceira aí. Que apoia sempre. Sempre, né, mano. Essa é ouro, hein, galera. Essa é ouro, hein, filho. Essa é pra casar, pra dar até o dinheiro da suspensão. É. E essa é a parceira, mano. Tá com ele aí, que ele tá me contando aí dia a dia, sempre motivando ele. E, cara, isso não tem preço, né, cara? 8 anos já? Eu andava comigo de busão, por isso que vai estar sempre andando na nave. Esse lado ali, galera, já tem dona, viu? Tem dona. É isso aí, mano. Que Deus abençoe, Gu. Parabéns pelo projeto. É igual falar pra mim, o melhor carro é o que tá na nossa garagem. Tá na nossa garagem. E esse aí, cara, é o sonho dele, realizou. E que venha muitos, né, Gu? Se Deus quiser, né? Com certeza. É o que o pessoal fala, né, mano? Por que não compra um carro mais novo, mano? É um xodó, né, mano? É sonho. E não tem preço, não tem valor, galera. Não tem valor. Isso aqui, mano, é o sonho dele. Sim. Graças a Deus, realizou, né? Com só muito esforço. Que foi pra montar, né, também. Juntando dinheiro em casa. Eu mesmo. É isso aí. Galera, então fica com 360, Gu. Tamo junto, parceiro. Mais um da Garage 006. Abraço pra eles aí, que os caras é foda também, mano. Representa aí. Valeu, rapaziada. E tamo junto, viu? Então fica aí, galera, com 360. Primeiro G5 do canal. Abraço.